apresentava a Fundação Banpapia, nos tamés cos cubo, em conexão com o Dia Mundial de Down Syndrome, dia 21 de março de 2005, começando com a registração para 4:30 da tarde na Fisherman's Hut, nossa sala de direção Malmok, chega Arashi e Beanbag, contribuição da unicamente 5 florins sem t-shirt e com t-shirt 10 florins. Para mais informação, toma contato conosco na 733-1431. 733-1431. Join-nos caminhada apresentada para a Fundação Banpapia, dia 21 de março, Dia Mundial de Down Syndrome. Danke na Unoka, Superfood, Fundação Banpapia e RBC.